Olá, gente. Hoje eu vou começar a fazer minha fogueira de Santo Antônio. O santo casamenteiro. Quem não fizer a fogueira de Santo Antônio não casa. Valeu? Siga aí. Já, vamos que a lenha seca, né? Tá molhada. O cara que não fazia fogueira Santo Antônio não casa não. Não, sou de casamenteiro. Você tem que fazer, ó. Todo ano tem que fazer uma fogueira para Santo Antônio. Se quiser casar. Se quiser casar.
Aqui choveu muito e ela tá molhada. Aí assim eu posso cobrir ela e chegar o dia de queimar, eu posso queimar ela e ela tá seca a lenha. Não é uma lenha de qualidade, olha a lenha que eu tenho aqui de manga, pitamba, caju, avoador. Mas o que vale é a intenção de fazer. Tudo, graças a Deus, eu faço. Não é grande, mas dá pra nós assar um milho, queimar a carninha, Deus quiser. Aí galerinha, chegou o dia de acender a fogueira. Tamo aí, dia 12/6/2021. A fogueira no Santo Casamenteiro. Quem não fizer a fogueira não vai casar. Valeu? Olha, e mostrando aqui. Estamos aqui. Aqui, ó, prometido. O milho assando. A carninha, feito eu falei. De boa. E aqui, família e amigos. De boa. Valeu? Quem gostou, deixa o seu like. Se inscreve no meu canal. E vamos em frente, se Deus quiser.